O resultado da segunda convocação do ProUni, o programa Universidade para Todos do Ministério da Educação, já está disponível para consulta na internet. Até a próxima segunda-feira, dia 22 de julho, o estudante selecionado deve comparecer à instituição de ensino para comprovar as informações prestadas no momento da inscrição e fazer a matrícula. Caso tenha ficado fora das duas chamadas já realizadas e quiser integrar fazer parte da lista de espera do programa, o candidato deve fazer a adesão também online de 26 a 29 de julho. De Brasília, Mara Kenupi.